Galera, eu vou estar mostrando uma coisa. É isso aqui, ó, o ventilador. Meio que você colocar aqui um cabinho desse em cada lado. Colocar aqui, inverter e vira pro outro lado. 399 à vista! É assim, eu coloquei um aqui, ó. Vou enfiar um aqui. Calma. Eu vou pegar esse pedacinho aqui. Não, você não precisou por dentro, isopor. O outro pedaço eu vou colocar aqui, ó. Você vai ter que furar o... Vai começar a girar. E esse foi o vídeo. Falou, valeu e...